eu quero conversar com todas as suas personalidades. Primeiro a que me trai. Então quer dizer que você era infeliz no nosso relacionamento. Segundo a que cê é quando me deixa e sai. Então se administrava três, quatro ao mesmo tempo. Agora eu quero falar com seu eu que tava comigo, gritava te amo, falava de filho, brilhava o olho, me amava sentindo que mentia que a gente era um casal bonito. É sério, não sei se eu termino ou se eu te entendo, seu louco. Já que eu não sei quem cê é de verdade, já que todo dia cê é uma pessoa, já que cê tem várias personalidades, seu narcisista, seu covarde, tô terminando com todas as suas partes. A que me trai é que é solteira, que cê não foi homem de verdade. Já que eu não sei quem cê é de verdade, já que todo dia cê é uma pessoa, já que cê tem várias personalidades, seu narcisista, seu covarde, tô terminando com todas as suas partes. A que me trai é que é solteira, que cê não foi homem de verdade. De verdade, seu narcisista, seu covarde, seu louco. Agora eu quero falar com seu eu que tava comigo, gritava te amo, falava de filho, brilhava o olho, me amava sentindo que mentia que a gente era um casal bonito. É sério, não sei se eu termino ou se eu te entendo. Segura essa, seu narcisista. Já que eu não sei quem cê é de verdade, já que todo dia cê é uma pessoa, já que cê tem várias personalidades, seu narcisista, seu covarde, tô terminando com todas as suas partes. A que me trai é que é solteira, que cê não foi homem de verdade. Já que eu não sei quem cê é de verdade, já que todo dia cê é uma pessoa, já que cê tem várias personalidades, seu narcisista, seu covarde, tô terminando com todas as suas partes. A que me trai é que é solteira, que cê não foi homem de verdade. De verdade. Sai pra lá, seu louco.